Você sabe quem é a maior especialista em gestão de ativos do mundo? Fabricamos soluções para toda a indústria. Somos responsáveis pelos motores mais eficientes do mundo e por mantê-los funcionando por mais tempo. A WEG é a líder na fabricação e a maior especialista em gestão de ativos. Do analista de vibração ao PCM. Incorporamos em uma ferramenta o conhecimento de mais de 60 anos na fabricação e aplicação de equipamentos industriais. Conheça o WEG Motion Fleet Management, a solução WEG para a gestão de ativos, que incorpora o conhecimento de mais de 6 décadas em uma só ferramenta desenvolvida para todos os tipos de indústrias.